Olá, família Enfermagem Digital! Chegamos ao fim de um ano incrível. Agradeço a cada um por tornar 2023 especial. Estamos prontos para algo ainda mais grandioso em 2024. Gratidão por fazerem parte desta jornada. Cada inscrito, like e compartilhamento faz a diferença. Juntos, crescemos e aprendemos. Em 2024, teremos desafios e conquistas emocionantes. Estou empolgado para compartilhar novidades que vão enriquecer ainda mais a nossa comunidade. Fiquem ligados para muitas surpresas. Novos vídeos, novos temas estão a caminho. Estamos construindo algo incrível aqui no canal para vocês. Vamos enfrentar o futuro com positividade e dedicação. Vocês são a força que impulsiona o canal Enfermagem Digital. Preparem-se para uma experiência ainda mais enriquecedora. Que 2024 traga saúde, prosperidade e realizações. Mal posso esperar para compartilhar esse novo capítulo com todos vocês. Feliz ano novo. Até breve. Com muitas novidades e energia renovada, que esse ano novo seja o melhor de todos. E obrigado por fazerem parte dessa jornada incrível.